Yo, what up? It's your boy Brian Eugenia, riba wasa bontay at trobe, mani wasa numire kimi to dilanti, mangusa, hypermarket, and to another edition of Lucky Number 7. Non lubi dati, follow me riba Instagram, and to subscribe riba mi YouTube channel, and to kiko taku wasa di pregunta, holla at me. Let's get it. Prr! Um senhor aqui na minha delante, e não que está o belt, mas não está se pergunta toca do aqui com sua opinião tá de a vacinação que me que senhora me está pensando, mas nem senhora da bisa oi. Ué, tem roupa do morta correram, nos nota bom informar tocante de a vacina, em que minosa kiko tem adem um exemplo a mim um heart patient. Anto kiko tapasa minosa kiko tinding e kose ke ma minosa ki working e tabay ting riba mi mene boda kere si par lobby sa ku nanda klapa abri kampo back and hene lo vota masli e riba nang minota kere mi sabe bu bisab como anda kere no como anda kere meta de un yave oi ko bisami. Yeah, but it's algo, mosa. It's a spray no spray. Di ko so an kame mo. Opi ene maslo asi pap. Porta. Yeah, amino te kere so. No to yeah. Tugo ko ta treka bo mo. No to no. Bo mo to. Amino. Era na kumisamento, na mesera dura mas informasyon ku enta mata hende, enta boko mane. O sea, ese opi ente miedo di che. Si bo veta mundialmente. Com o presidente, nesta passa, para dar um exemplo, aqui não a passa mesmo coisa com o nosso presidente, sim, que é de um partido de Corsou, mas também a dar um exemplo, então não se tarda para passar a coisa. Mim mesmo também, aquela guarda um rato para me mirar. Mas vou aqui com os side effects, não está aqui efetivo, mas ainda tem, lá que nos pisa, 40. Yeah, 40% de pueblo na Corsó ainda tá duda. Sim. Esse aí me te quer ta falta de nós mesmos, que nós não tá escucha mais com um média de Corsó só. Escucha a fo também. Maneira senhora a bisa vai também, quando vai obrigar vou toque de uma maneira ou outra. Diretamente bota o ordo obrigar para sobrar. A mim tem e revul que também em algum momento roupa lugar vai exigir para se bonota vacuna que men bonota é prova de bo pacha anterior bono pode drenta de na lugar dos indiretamente bota vai ordo obrigar dos a mim agora que a turma é curashi mas inscrevi mim mesmo meti um cita para outra luna anterior banwa com ecoslovai pero em princípio a mim lo duna é advis fan Purba toch. Toch. Aha, sim, purba toch. Bom, não tem nada de perder. Já? Bom, lá que nós pisa é o que o campo está oferecer é tá um cosco da atenção moral de nós, de hombre. Yes. Possivelmente. Não, o meu avô está riba? Sim, a minha avô está para. É motivo é solamente não. Não? Minha decisão para votar não está. É coisa não está algo de palhaço para mim vota para partido. Oi, Taylor, Wilders, Bolton, desde o Brasil, mãe, vai exaltar no meu sistema, mano. Rapaz. Não, vive das políticas, Javi, vive. Helaas zijn de verkiezingen zijn net geweest, dus ik ben eigenlijk al te laat, man. Dus nee, ik vind het sowieso wel belangrijk dat er gevaccineerd wordt. Ik ben het echt mospuug zat, ik kom zelf uit Nederland, dus ik dacht lekker naar Curaçao. Eventjes. Ja, nog even vrij. Yeah. Maar eindstand, ik ben hier een weekje en alles gaat hier op lockdown. Lockdown gelijk. Dus, kijk. Dat was ook wel even taai. Dus nu zijn we ook een beetje aan het kijken hoe en wat.
Maar inderdaad, ik denk de enige oplossing voor heel deze miserie is gewoon vaccineren en niks anders. Dus ik denk zodra mijn beurt het is, dat ik het wel ga doen. Ja, man. Oké, stel voor, jij zegt dat jij het gaat doen. Yeah. Stel voor een mattie van jou gaat als eerst. Hij gaat, yeah. Eerste gaat goed. Ja. Hij voelt zich gewoon gezond, normaal. Je weet toch, bij die tweede krijgt hij een bepaalde side effect. Heb je die ene videoclip van Michael Jackson gezien? Thriller? Uh-huh. Hij pakt deze op, joh. Ja. Dus wat doe jij? Jij zegt van, hé, dat gebeurt alleen met hem. Ik doe het toch of denk van, hé, ho even. Aqui na Ana nos gusta, matende, rende di. Busca é fuente, caminho por porranha, mas a informação. Esse é um bom ponto. Então, stel voor. Laat ik zeggen, een persoon is cerca die meneer bij vacuna. Het is een side effect. Ik ben poten, het is een koko. Het breekt dan in de dia. Ik ben dat algo koe. Meneer, dat is een ei. Ik zei, voor een pas ik niet aan. Ik zie dat bij mij mee, ik test het toch. Of wat is zo, ja, veel rekening aan je pomp aan. Ik ben ingo mijn kurva ding. Agora aqui, eu sabo, eu tenho um parandeiro, eu gosto de sali. Eu tenho 67 anos. Mas mira roupicos, mas passa de roupicos. Ah, mi também toma vacuna, mas assim, é persona aí, sim? É da bebe rum, então mi também bebe cerveja, então é dia aí. Of, é tem uma maleza outro, sim? Pero mi não tá quero que é vacuna, sim? Por bem matar, porque men, vai pro espelho, vai ter um bala escopeta, assim, bam, tira pro mata. Botei um outro, um coço de uma curva, passou 10 anos que vai pro meu cubo, não morri. Eu abo a morri, passou, botei um coço, um tá é side effect direct. Qualquer coisa em vida, qualquer tipo de remédio, tá bom que existe, mas sempre me aceita uma coisa de nós mesmos. Se nós que é vacuna ou vaccination ou não. Se não por de força remédio de qualquer tipo, esse não tá bom para mim, tem ovo de Deus. É tem nos rechten, como humano. Sim, sim. Mas coisas que, engelak, se bocan a pafo, então não bisa, podiam bisa, ok. Então, mas coisas tá, bullshit. Sim, não tá por body block, bo right to breathe, você oxygen, não quer restricta, você. O problema tá com. Ah, bene, che vengo pari palavra grande, riva mi permite. Sì, è vacuna anche la riva su curva nota un algo che sta prevenibile di guardo contagiare il virus. Sì, cioè, sta más bien tra riva bo defensa nan di bo curva, anto. Personalmente mi da che recutin altro alternativa nan pa su bo defensa tambe. Dus para mim, quando estava, a vacuna nota é a única opção para você subir para a quando pensa, boa defesa, boa defesa personal, sim. Um curto tempo para mim, de nossa leeftijd, a mim 24 anos, eu tenho, de nossa leeftijd, a mim tem... Ah, de 24 anos, é legal. A mim tem, não, hoje não. Hoje não. Então, se não, mundialmente, internacionalmente, não sei se eu não me ter, em princípio, na corso aqui, tampouco, tá? Sim. Passou a oita de senhor da bisa e tá sem numa passou aqui para tempo da beira com se bono a che bono tem bo papel bo formulário com babago na mão pode renda e um caminho é tira só da minha escola com aquele curso agora da bula vai ser nome por exemplo bom stage renda tá nanta worship governments como Deus na replace Deus na coração com government então nanta quer den turcos com nanta bisa nós esse é o problema authority tá é problema a trust blind trust in authority is the real problem not a virus with a 99% survival rate você sabe que me dá falo porque tu vai a o brother lagar me sali fe parir vagona lá off na mi what mas é uma ponta várias cenas na antiga até de um menino também da visa me hoje é coisa efetivo é vertrouwbaar, pero a o que é na maneira única opção que nós tem ser mar. Well, assim é também assim aqui. Leave me alone and I will leave you alone. If you think that the vaccine is going to protect you, then get it. Why do you need me to get it? If you think the masks and social distancing is going to help you, do it. Why do you need me to do it? You know what I mean? It's like, nanta purva di forza, nang wishes riba nos. It's a free world, pero ego kita country di libertad.
Essa perda nos liberdade. Durante o mundo é o que dá problema aqui. Maar sowieso is het, ik denk het allerbelangrijkste is sowieso de ouderen te vaccineren. Dat is het belangrijkste, want dat is die cruciale sector. Want de jongeren, de ouderen zijn het kwetsbaarst. Kijk, ik heb het al gehad. Toen ik had helemaal niks. Ik geloof niet dat ik het had. Ja. Dus de meeste jongeren gebeurt helemaal niks mee. Maar vooral de ouderen is hetgene waar het om draait. En ja, dat is het gewoon. Maar ja, zoals je zegt... Ik denk wel dat die kans zo klein is, vooral bij jongeren, dat ik het gewoon zou nemen. Ook ja, toch? Voor, ja, zeker. Ook voor die bijwerkingen zo denk ik niet zeggen. The only way to get out of this problem... Wat? Name the only way. Name the only way. Come saludável. Hasi exercise. E dos costas que... Tá hopi mais importante de que da leu foi ainda. Viste algo que vacinação... Pues, yeah, para mim... O problema está, a solução está para gente stop the blindly trust authority, será mais, para mais pergunta, passo, então, assim é diferença entre science, que é real science, of the authority of science. Então, o que media está pensando, science está, é que não está science. Isso passo, a maioria de gente quer um specific narrative. Sei não que menco é da verdade. Busca é verdade. Sabe o que menco? Pode uma mensagem para tu resnanco. Nota se am sigue é medida na nota seguindo é regra na. Pode uma mensagem para nang? Como que menco? Nang cosita sair para caia que coisa? Exato. No real bem tu sabe. Se você não tem nada de sair para caia, queda bocas. A mim não se gusta queda cas. A mim tá onde nangco não tá gusta queda cas. Pero de é momento aqui, me tá sinta. Me coi cinta na casa, como né? A vice net mesmo. Exatamente. Mainstream media has real research. A background mundo passou tem doctor, tem scientist que tá contra o lockdown que coneta, mas pero nando ordo silence da media. Media não tá papi de nang. Nando ordo de Também tem. Presidente de Tanzânia também, cabe morrer mysterious. Mysterious. Okay then. A wala sua pergunta, man. Par, se não lo bisa, não tá abrir campo, vou ter que não lo ganhar mais voto? Sowieso. O meu lo voto, o meu lo voto? Ah, não, a mim tá voto mesmo, sabe de mim, a mim tá, querendo em governo de nenhum forma, não? Sesso, assim que não sei que fim de episode aqui, nós vamos atender a opinião de Turene, quando follow me riba Brian Eugenia. Então, se você tem uma pergunta, hit me up de minha DM. Não dúvida de subscribe, para nós chegar a 10 mil subscribes. Que man, até the next one. Pau!